pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube. Mais um tutorial vídeo para vocês e mais uma especificação de uma placa-mãe, tá bom, pessoal? Placa-mãe representando para vocês. Em suas especificações, pessoal, essa placa-mãe aí é uma placa-mãe da BioStar MCP6P M2+, tá bom? Bom, as suas especificações bem detalhadas, pessoal. Placa-mãe da BioStar MCP6P M2+. Especificações. A marca é BioStar. O modelo é um MCP6P M2+. Bom, processadores suportados. Processador AMD Phenom 2X4. Processador AMD Phenom 2X3. Processador AMD Phenom X4. Processador AMD Phenom X3. Processador AMD Athlon X2 Dual Core, AMD Athlon 64X2 Dual Core e processador AMD Athlon 64FX e o Athlon 64 e também processador AMD Centron, tá bom? O chipset dessa placa-mãe, pessoal, é uma NVIDIA GeForce 6150, GeForce 430A com memória, suporta Dual Channel DDR2 de 533, 667 e 800 MHz, tá bom? DDR2 DIM, tá bom? Com o máximo que suporta de memória essa placa-mãe, pessoal, é 4 GB de memória. Suporta até 4 GB de memória essa placa-mãe, tá bom? Bom, pessoal, gráficos a bordo. NVIDIA GeForce 6150 GPU onboard Grampus máximo, memória shard up de 512 MB. Bom, quer dizer, pessoal, essa placa-mãe, pessoal, essa placa-mãe, ela tem vídeo integrado, né, de 512 MB. O áudio é Realtek ALC662 com 6 channel HD áudio. A LAN é Realtek RTL8201CL de 10 a 100 PHW com portas. Possui uma entrada para PS2, teclado e mouse, tá, com PS2. 4 portas USB de 2.0, uma entrada VGA, uma entrada de LAN, 3 audio jack, um conector de impressora, 2 entradas USB de 2.0 Reader, 2 conector SATA, 2, 3, IDE, conector, flop conector, conector para o áudio frontal, conector do painel frontal, CPU fan conector e system fan conector, tá bom? Bom, o fator de forma é MATX e suas observações, pessoal, é a placa-mãe BioStar MCP6P M2+, tá bom? Bom, tá aí a placa-mãe, tá? Da BioStar MCP6P62+, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Só para lembrar aí, pessoal, que na imagem dessa placa-mãe, ela possui uma entrada PCI Express, 2 entradas PCI, tá bom? Possui entrada IDE e também entrada para flop, 4 entradas SATA. Tem ali o conector de 24 pinos da fonte ATX e também os 4 conectores que alimenta o soquete do processador. Beleza, pessoal? Até a próxima. Se inscreva no canal, compartilha. Fui.